Eu sou o Homem de Ferro. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Elétrons Livres. Como vocês viram agora, inicialmente, eu construí a espada laser do Star Wars de forma caseira. Você vai aprender passo a passo como montar esse projeto agora, beleza? Olha aqui, ó. Isso aqui, pessoal, é pasta de documento, daquela que guarda folha de ofício, guarda documento. Comprei por R$ 3,50. O cabo eu utilizei tubo PVC de 20, desse de água que a gente usa na encanação. Comprei um laser. Deixa eu ver qual vocês veem. Comprei um laser, desse que você compra em qualquer lugar, na feira ou em loja, por R$ 5. Então, com apenas R$ 15, você vai montar esse projeto comigo, beleza? Eu peço que você se inscreva no canal, curta, comente e compartilhe, beleza? Tamo junto e aproveitem o vídeo. E aí, galera, a partir de agora vocês vão aprender a construir o sabre de luz do Star Wars, beleza? É um projetozinho caseiro. Espero que vocês gostem, beleza? Vamos aos materiais. Vocês vão precisar de uma pasta de documento como essa aqui. Para esse projeto, vamos precisar de um laser como esse aqui. Eu comprei por R$ 5 esse laser, muito barato. Vamos precisar também de um pedaço de alumínio. Também vamos precisar de uma fita como essa, transparente. Vamos precisar também de um tubo PVC. Ao longo do projeto, vocês vão conhecer os materiais que vamos precisar. Primeiro, devemos tirar essas alças aqui de elástico da pasta. Eu não vou jogar fora essas alças da pasta porque eu posso utilizar em algum projeto futuro. Agora eu vou tirar essas partes laterais. Então aqui é muito simples, ó. Com estileta. Vou cortar aqui no meio também, ó, para tirar essa partezinha aqui que está dobrada. Agora, utilizando uma régua, eu vou marcar a metade da pasta. Esse aqui é. Depois de marcado aqui o meio da pasta, eu vou estar cortando. Agora eu vou estar cortando o segundo. Eu pretendia, pessoal, usar três partes, mas eu vou usar apenas duas. Mas perceba que mesmo usando dois, vai ficar bem grande a espada. Feito isso, agora vamos utilizar o tubo PVC para estar enrolando assim, ó. Aí com uma fita transparente, vamos estar prendendo aqui, ó. Não precisa arrochar muito não, porque vamos ter que tirar daqui depois. Coloca um pouquinho aqui, vou colocar também no meio para reforçar. Pronto, acabei de fazer o segundo. Feito isso, já temos as duas partes. Agora eu vou unir as duas, beleza? Eu vou colocar uma fita aqui, ó, unindo as duas, os dois tubos. Então agora é muito simples, ó. Você pressiona aqui um pouquinho, ó, até encaixar. Beleza? Aqui já é o suficiente, ó. Aí pega a fita e passa prendendo. Ah, ficou bem firme. Ficou bem alinhado. Agora eu vou estar colocando esse papel alumínio na ponta aqui, ó, do nosso tubo. Então eu vou pressionar aqui, ó, para criar uma marcação. Eu cortei mais aqui no cantinho para aproveitar o alumínio. Então, ó, agora eu vou cortar assim, ó. Agora, depois de cortada, eu utilizei duas camadas, pessoal, para ficar mais resistente.
Coloca aqui assim e pressiona. Então, ó, vai ficar assim, ó. Agora eu vou passar uma fita prendendo. Vou colocar duas fitas assim, ó, cruzando. Agora, por último, vou passar aqui, ó, circulando aqui, ó, na lateral, ó. Então, ó, como ficou. Agora, vou começar a instalar a parte do laser, na estrutura. Eu vou tirar essa parte aqui, ó. Não vamos precisar dela agora. Esse laser, ele utiliza três baterias. Três baterias. Então, eu vou estar utilizando esse sistema aqui porque é algo mais prático para vocês. Mas lembrando que vai ter que comprar bateria toda vez que descarregar. Perceba que o laser funciona? Ele tem até outras funções já. Ultravioleta, lanterna. Utilizando um EVA de 2 mm, vocês vão estar enrolando o laser dessa forma aqui, ó. E vão estar encaixando no PVC, no tubo PVC aqui, ó. Perceba que ele entra bem justinho, ó. Agora, pessoal, eu vou estar fazendo uma marcação, no caso um rasgo no tubo PVC, para eu poder ter acesso aos botões que vai controlar a luz, do laser. Então, ó, eu vou colocar no meio. Perceba que está no meio do tubo PVC, ó. Eu tinha feito a marcação aqui embaixo, mas não vai dar certo. Vou colocar ela bem aqui, ó. Aí, feito isso, ó, eu vou estar fazendo uma marcação mais ou menos aqui assim, ó. Aí agora vocês vão colocar, ó, o polegar em cima e vão contornar aqui, ó. Então, ó, veja como é que ficou a marcação. Agora eu vou estar serrando. Pronto, depois de cortado, ó, deverá ficar assim, porque vamos conseguir colocar e retirar mais fácil, o laser. Agora, pessoal, vou estar fazendo a pintura na cor prata. Pronto, depois de pintar, podemos começar a montar o projeto. Agora devemos pegar o EVA de 2 mm e o laser. Devemos fazer assim, ó. Vamos posicionar ele aqui assim, ó. E vamos enrolar. Não precisa colar, porque se colar vai terminar estragando um laser e não presta mais. Beleza, feito isso aqui, ó, vou pegar duas fitas. Vou estar enrolando aqui, ó. Pronto. Com isso, ó, eu vou fazer um teste agora e ver se ele encaixa. Perceba que ele entra bem tranquilo. Não prejudica aqui a movimentação. Caso a bateria descarregue, eu posso tirar rapidamente e colocar de novo. Ele entra todinho, mas a ideia é que ele fique nesse ponto. Então, pessoal, é importante, antes de colocar o laser, posicionar, certo? O lado do botão. Então, ó, eu coloquei. Então, o botão tá para cima aqui, ó. Aperta aqui para testar, ó. Tá vendo? Eu pensei em colocar um botão, adaptar um botão fora, mas vai ficar muito bagunçado. Então, ó, essa foi a forma que eu encontrei. Então, ó, vocês vão estar cortando, um círculo, certo? Em outra cor, laranja, verde, para dar o destaque. Ou seja, aqui vai ser o botão. Então, ó, só apertar aqui, ó, e beleza. Agora eu vou estar fazendo a união aqui, ó, do cabo com a parte, da frente da espada. Então, vamos lá. Ah, entrou fácil, beleza? Porque já tava na medida certinho. Pronto, até esse tamanho aqui já tá beleza, ele não solta fácil. Mas caso vocês queiram colar, beleza. Mas eu não vou colar não, tranquilo? Para dar um detalhe a mais na espada, eu vou colocar essa parte aqui, ó. Aqui assim, ó. Eu vou colar apenas o EVA. Eu não vou colar na estrutura da espada não, beleza? Assim, ó. Vou colar dessa forma aqui, ó.
Olha como ficou legal, ó. Então, pessoal, veja como é que ficou a nossa espada, a laser. Ficou legal. Você aí que não quer gastar muito dinheiro comprando a espada do Star Wars original, você pode estar fazendo esse projeto aqui caseiro. Então, ó, se você gostou desse vídeo, compartilhe com seus amigos, beleza? Que é fã do Star Wars, que gosta da saga. Agora eu vou estar fazendo um teste, eu vou apagar as luzes aqui para vocês verem melhor o efeito da espada. Ficou muito massa, velho. Muito bacana. Lembrando que é um projeto caseiro, beleza? Aí foi gasto no máximo o quê? R$ 15. O laser foi 5. A parte mais cara foi o laser, foi R$ 5. Comprei essa parte de documento que custa 3,50 a uma. Ou seja, dá pra, tranquilamente para fazer a espada com esse comprimento aqui. Detalhe de EVA, que é muito barato comprar esse EVA. Enfim, R$ 15 essa espada do Star Wars, beleza? O laser mais potente, laser de 1000 watts. Que custa R$ 30. Vamos lá. Cara, vale ou não vale aí uma curtida e uma inscrição no canal Elétrons Livres? Eu peço que você se inscreva no canal. Curta. Comenta aí embaixo o que você achou desse vídeo, cara. Diga aí, um projeto pronto. Utilizando o outro laser de R$ 5, o projeto custa uns 15. Utilizando o de 30, na faixa de R$ 40. Então, ó. Uma espada dessa aqui original. Com certeza eu acho que é mais de 500 conto. Então vale a pena, olha só a potência.